De marcação. Escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Helicópteros indo em sua direção. Vem pra cá o mais rápido que puder. Fiquem atrás das barricadas. Anda, rápido! Temos que ir imediatamente. Cuidado, fiquem protegidos. Recuar, fiquem juntos. Onde está a fonte divina? Isso logo! Pare! Não machuque mais ninguém! Onde está? Espera! Espera! Tem um mapa. O Atlas. Ele mostra o caminho. Certo. Fale mais desse Atlas. Vila, se estiver me ouvindo, precisamos de ajuda!
Mantendo em retirada. Pega o barro de desembarque. Fomos massacrados pelos nativos. Lara Croft está com eles. Muitas mortes. Soldados mortos ou espalhados. Devíamos tê-la matado. Você não tem nada para mostrar pelo seu esforço. Quem sabe ela não tem êxito onde você está falhando. Eu não vou falhar! A Trindade intervirá se você falhar. E você sabe o que isso significa. Eu sou descartável. Eles não têm interesse pela minha sobrevivência. Eu preciso do poder da fonte. E você o terá. Não perca a fé, Ana. Essa é a vontade de Deus. Nosso sucesso é inevitável. Por favor, só a encontre. Meu tempo está acabando. Cheguei tão longe e enfrentei tantas coisas. Essas últimas barreiras que tu criaste, esses pecados que me fizeste cometer, eles devem ter um propósito. Só tu podes me mostrar o caminho. Dai-me forças para prosseguir por ela, por ti, pela Trindade. Rogo-lhe. Mostra-me o caminho. Que seja sangue, então. Fica comigo. Fica comigo. Sinto muito. Seu povo não merece isso. É o caminho que escolhemos. Nosso dever. Nunca foi fácil. Eu sei como é a dor da perda. A Trindade não vai desistir, né? Eu duvido. Eles têm muitos recursos. E o Atlas? É um mapa antigo da cidade. Mas a Trindade não vai encontrá-la na torre. Boa parte do meu povo vive naquelas ruínas. Eles não estão preparados para o que está por vir. Eu posso ajudá-los, Jacob. Faria isso por nós? Ou pela sua busca? No momento, os dois são a mesma coisa. Eu irei com reforços assim que terminar com os feridos. Preciso de ataduras, ele pois não para de sangrar. Estamos muito mal, Jacob. O ataque nos deixou em frangalhos e não temos ninguém para mandar para a Acrópole. Eu sei. Vou cuidar dos feridos aqui. Mas temos que levá-los para um lugar seguro. Precisam de alguma coisa? Terminado, vamos sobreviver. Juntarei todos os que puderem lutar. Sofia aguentará até a nossa chegada. Peço a Deus que você esteja certo. Darei um mensageiro para nós tivermos juntos. Peguem as bolas. Nós podemos usar. Thank you.
Eu levei um tiro na perna, mas foi de raspão. Eu posso esperar. É você, Jake? Ela tomou uma pancada na cabeça, mas está lúcida. Eu tô de olho. Certo. Fique de olho nas pupilas. Não deixe eles ele não vão embora parar antes de ser examinado. Claro. Passaram-se meses desde que a neve na montanha enterrou o coração de Kiteji. Nós enviamos homens para procurar sobreviventes e suprimentos, mas nenhum retornou. Os sons retumbam nas geleiras, mas se ainda há pessoas vivas enterradas lá, eu não sei dizer. Pode ser o movimento do gelo, mas eu sou a primeira a admitir que os sons parecem vozes humanas. Talvez sejam os fantasmas dos guerreiros do profeta que ainda patrulham as ruas congeladas. Não enviaremos mais dos nossos homens para lá. Temos que aceitar que o profeta e a cidade se foram. Estamos por conta própria agora. Ou até ainda não nós não tem como salvar. Isso como um pouquinho. O que você quer dizer? Não! Não se mexa, bobo. Não, você não pode! Você não vai cortar! Eles vão voltar. Você vai ter que pegar. Olá. Você lutou como um demônio na batalha. Não é a sua primeira vez. É, eu já fiz isso antes. Toma. Essa munição vai servir melhor nas suas mãos. Olá. Parece que erramos ao duvidar de você. Estamos honrados de ter. Você tem como sorte. Como está se sentindo? Se tivesse... Posso fazer alguma coisa? Não. Só estamos esperando os últimos. Até mais, então. Tem certeza de que não quer vir comigo? Sua ajuda é bem-vinda. Perdemos muitas pessoas aqui. Eu preciso levar os... Ele estava na cuide-se, Lara. Eu sinto muito. Não podemos fazer nada daqui. Agora, cara. Deve ter um jeito de atravessar.
Talvez eu possa usar uma corda. Um tipo de câmara sepulcral. Um cesto feito de prata. Magnífico. Alguém invadiu este lugar no meio da noite. Eles encheram os bolsos de moedas, viraram urnas de óleo e vinho e acharam boa ideia desrespeitar todos os que estão enterrados aqui. Parte meu coração pensar que um de nós poderia ser tão vândalo a ponto de profanar este lugar só por dinheiro. Precisamos encontrar um jeito de manter este lugar seguro, mesmo contra nossos irmãos. Eu posso usar a outra roldana para puxar a balsa para perto da ilha. Podemos estar longe de nossa casa, mas isso não nos torna bárbaros. Quando nossos entes queridos morrem, assim como muitos morreram nessa época, nós o tratamos com o devido respeito. Enquanto não tínhamos um vinhedo para produzir vinho, nós lavávamos os mortos com água do lago. Enquanto não tínhamos teares para tecer as mortalhas, enrolávamos nossos mortos em peles e couros. Trouxemos algumas moedas conosco, mas agora forjamos a nossa própria, para que nossos mortos abençoados possam pagar a passagem para o próximo mundo. Só queria que o preço não fosse tão alto. Aqui. Talvez haja outra balsa por perto. Aquela balsa tem uma manivela.
interessante. Eles embalsamavam os mortos? Um cálice de ouro, digno.